pelas quebradas da direita, juntinho da linha lateral. Salve, salve, galera do canal Rafa Flamengo, saudações rubro-negra. Já colhe esse dedo aí no like, porque o YouTube não tá enviando a notificação para os inscritos do canal. Então, se você der o like, automaticamente vai receber aí os nossos vídeos. Eu já começo falando que neste domingo, 4 da tarde, a bola rola, quarta rodada do Campeonato Brasileiro, Flamengo Internacional, e com o estádio lotado, 54.172 ingressos foram colocados à disposição e a torcida do Flamengo esgotou hoje, neste sábado. 65 mil pessoas são esperadas no Maracanã, entre gratuidades, cadeira cativa e tudo mais. Isso porque o Flamengo fez uma promoção para este jogo. Ingressos a partir de R$10, que variavam aí entre 10 a 150 reais. Então a torcida vai comparecer em peso e tem um aperitivo a mais. A volta de Paolo Guerreiro depois de 6 meses afastado dos gramados devido à punição da FIFA, mas daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. Eu falo agora que o time do Flamengo realizou um último treinamento neste sábado, antes desse confronto contra o Internacional. Aí você vê a presença de Paolo Guerreiro, que treinou hoje no Ninho do Urubu, e fica a dúvida: será que o Barbieri vai utilizar Guerreiro como titular do time do Flamengo, ou seria uma opção para o segundo tempo? Lembrando que o peruano ainda aguarda a decisão do CAS, a Corte Arbitral do Esporte, se está livre da punição ou se pegará 1 a 2 anos, é a que a UADA está pedindo. Essa decisão sai em 20 dias. Enquanto você acompanha a lista de relacionados para esse jogo de amanhã, ainda sem o Diego por conta de dores, uma mudança é certa no time principal. Léo Duarte sai para a entrada de Juan. Muita intensidade, exercícios de ativação muscular e muito foco na preparação para o confronto de amanhã contra o Internacional. E vamos agora às rapidinhas. O mercado da bola continua movimentando o futebol brasileiro e as equipes buscando reforços para a sequência da temporada. O nome do ex-zagueiro do Corinthians, Gil, voltou à pauta do futebol do Flamengo. Ele, que atualmente defende o Shandong Luneng da China, pode estar com passaportes comprados para voltar ao futebol brasileiro. Segundo informações do portal Fox, Gil interessa ao Flamengo, que tenta a contratação do zagueiro por cerca de 14 milhões de reais. O clube chinês já declarou que só libera Gil caso receba cerca de 25 milhões de reais pelo jogador. O empresário do zagueiro confirmou o interesse do Flamengo e aguarda uma reunião nos próximos dias com o Shandong Luneng para fechar o negócio. Falando ainda do mercado da bola, o Flamengo monitora um jogador que atua pelos lados do campo. É o famoso ponta, já que pode perder Vinícius Júnior no meio do ano para o Real Madrid. E o nome da vez é de Bernard. Foi campeão pelo Atlético Mineiro da Libertadores da América e atualmente está no Shakhtar Donetsk, da Ucrânia, e o seu contrato encerra no dia 30 do mês que vem, ou seja, dia 30 de junho. Bernard está livre para acertar com qualquer clube do futebol brasileiro ou do mundo. O Flamengo está monitorando a situação do Bernard, mas ainda não realizou nenhuma proposta. Valores não foram divulgados. E a informação aí que foi muito batida essa semana, só para desmentir aí, não passou de fake news. Oswaldo Pascoal, com todo o respeito que eu tenho ao jornalista que é do Fox Sports, soltou aí uma informação de que o São Paulo teria um interesse em Miguel Trauco, lateral do Flamengo e também da seleção peruana. Eu cheguei a conversar com algumas pessoas ligadas ao Flamengo e isso não passa de especulação. Falaram até de fake news, mas a gente, eu vou evitar aqui de falar no canal de fake news, porque pega mal, são jornalistas que estão ali fazendo o trabalho. Só que, vindo da Fox, já vieram aí informações só na semana aí que passou de que o Guerreiro estava no Palmeiras, praticamente fechado, de que o Diego poderia ir para o Santos numa troca aí de um zagueiro da base do Santos, que era reserva. Então, perde aí um pouco de credibilidade. Mas eu não vou ficar batendo nessa tecla. Eu tô aqui só para desmentir essa informação. O lateral Trauco tem contrato com o Flamengo até o final do ano e o Flamengo vai usar aí a Copa do Mundo como vitrine. Lembrando que eu falei sempre aqui no canal há muito tempo, está nas mãos do Flamengo uma proposta do Olympique de Marseille, da França,
pelo lateral Trauco. Agora, se o Flamengo vai aceitar ou se vai esperar a Copa do Mundo, se o lateral for bem aí na seleção peruana, de repente vender para uma outra equipe ou para um outro valor. Agora, em relação ao São Paulo, é zero. Não existe nenhuma possibilidade do Trauco se transferir hoje para o São Paulo. Vinícius Júnior e Lucas Paquetá foram destaques na imprensa italiana. Vinícius Júnior, diciamo che i ragazzi del Flamengo, Vinícius Júnior, Lucas Paquetá, che si è parlato anche in Italia, ma non c'è niente di concreto ancora. Vinícius Júnior, diciamo che ha battuto tutti i record. Se noi calcoliamo i suoi minuti. Altra doppietta, in questo tempo. Altra doppietta. Se vogliamo calcolare i minuti che lui ha giocato all'epoca, quando Neymar. Ecco, c'è il paragone con Neymar, c'è anche il paragone con Gabriel Jesus, diciamo due giocatori niente male, diciamo, così per dire. È davanti lui, vede, loro hanno segnato solo 8 gol con questi minuti e Vinicius è già arrivato a 12 gol. Allora la domanda che si fa in Brasile è: Real Madrid ha bisogno di Neymar ou será Vinícius Júnior a resolver o problema? Falando ainda sobre o Lucas Paquetá, ele tem contrato com o Flamengo até 2020 e a multa rescisória é de 200 milhões de reais. O Valência da Espanha tem a preferência aí na compra do jogador. Foi um acordo que o Flamengo fez na vinda do Diego Alves e esse prazo encerra em julho. Se nenhum clube fizer uma proposta oficial ao Flamengo ou ao staff do jogador até esse período, a preferência do Valência cai e o Paquetá aí fica livre para negociar com qualquer clube. Lembrando que nenhuma proposta oficial chegou pelo Paquetá. E para encerrar, eu digo que neste domingo, às 16h, a bola vai rolar. Flamengo Internacional e o canal Rá Flamengo vai estar aí acompanhando esse jogo. Vamos fazer aqui a narração. Vou receber o meu amigo Emerson Santos, da Super Rádio Tupi, vai estar narrando. Eu vou estar comentando aqui com todas as informações do Flamengo. Então você não pode perder essa live. Eu encerro deixando aqui o recado de Vinícius Júnior e Rodilindo. Um beijo a todos, saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo! Fala nação, passando aqui para agradecer a vocês por ter esgotado o ingresso para esse domingo contra o Internacional e passando aqui para lembrar também que quinta-feira contra a Ponte Preta pela Copa do Brasil, ingresso por apenas R$10 e o Maracanã é só nosso, hein? Tamo junto. Fala nação, tô aqui para agradecer por vocês terem esgotado o ingresso do jogo de domingo. Quero dizer para vocês que quinta-feira temos outra batalha. Maracanã é só nosso, vamos junto, valeu!